Gusta, o que você faz quando tá estressado? Rapaziada, quando eu tô estressado, eu assisto Miraculous das Aventuras de Ladybug. Eu fiz um outro vídeo mostrando a minha coleção e sobrou muita coisa. É, cacete, eu tenho 19 anos, hein? Pra começar, temos esse aquário aqui, que tem a minha peixinha Marinette, que fica me olhando com essa cara de bunda aí. Você não gosta de mim, né? Fala a verdade. Tem esse chaveirinho aqui também, que fica na case do meu Nintendo, que fica junto também com o Buzz Lightyear ao infinito. E até onde minhas pernas aguentam andar. Eu tenho esse ventilador também. Ah, mas o que tem a ver com Miraculous? Cara, é um ventilador de Miraculous, mano. Você não tá vendo, não? Esse óculos aqui, ó, do Mac Lanche Feliz, que eu já fiz coisas com ele que eu me arrependo de ter feito. Opa, vai. É, 2020 foi um ano realmente obscuro, sabe? Temos também estojo e porta-lápis da Ladybug, entendeu? Incrível. Ué, mas você nem usa, você é burro. Olha que é desnecessária essa informação, beleza? E tem esse frisbee da Ladybug. É isso, é um frisbee. Não! E agora eu quero começar a coleção de One Piece. Assiste esse vídeo que você vai entender do que eu tô falando.